Boa noite. Boa noite, Maria Aparecida. Boa noite, Maria Ivanete. Estela, boa noite. Boa noite, Suzana, Fabiana, Benvenuto. Boa noite. Margarida, boa noite. Então hoje passei lá pelo. De manhã não teve meditação porque eu tinha um dentista, que eu tô com as bolinhas daqui na boca. Fui lá passar por uma avaliação para ver se precisava de uma biópsia, se tinha alguma suspeita de câncer. Graças a Deus, nada, nada, nada. É só uma coisa de mordida. Então, mais tranquilo. Mas não pude estar aqui de manhã para a meditação. Então vamos vibrar o Om três vezes. Inspira. Namastê, boa noite a todos. Possamos ter uma boa prática, uma vivência de paz e de amor. Eu sou Vladimir Essen, idealizador da rede de confiabilidade. Então vamos nos acomodar para a nossa prática. Acomode-se na sua postura meditativa. Onde você se desliga do mundo à sua volta. Você traz a percepção para o interior. Passando a sentir. Mantendo a presença do observador que há em você. Com um pequeno distanciamento. Com um olhar imparcial, sem julgamento e sem expectativas. E trazemos o mantra da paz. Que sejamos guiados da morte para a vida, da falsidade para a verdade. Que sejamos guiados do desespero para a esperança, do medo para a confiança. Que sejamos guiados do ódio para o amor. Da guerra para a paz. Que a paz preencha nosso coração, nosso mundo, nosso universo. Paz, paz, paz. E assim damos início ao mantra Om. Inspira.
Jaya. Silencie, observe, desfrute. E damos início à meditação. Assuma o asana, postura firme e confortável a um só tempo. Realize Pratyahara, recolhimento dos órgãos dos sentidos. Mergulhe no seu interior. Entre na sua morada da paz. Direcione sua mente. Mantendo-a num estado de contemplação. Contemplando o fluxo da respiração. Quando o ar entra, registra com o sopro. Quando o ar sai, ram. A contemplação do fluxo da respiração é o nosso objeto meditativo. Se algum pensamento lhe atrair, lhe distrair, se levar para fora da sua morada da paz, gentilmente volte. Fortaleça a capacidade de permanecer com a mente serena, quieta, contemplando o fluxo da respiração.
toda vez que a mente se distrair, gentilmente traga de volta. O que queremos é prolongar a permanência na morada da paz, contemplando o fluxo da respiração.
Vamos unir as mãos no peito em prece. Ficar um pouquinho mais em silêncio, assimilando, absorvendo esse momento, essa experiência de paz, de amor, prolongando a permanência nesse lugar, na morada da paz que há em ti. Que possamos habitar a morada da paz. Possamos levar ao mundo, ir ao mundo a partir da morada da paz. E assim que possamos contribuir para que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos possam ter uma boa noite, uma boa semana. Mas vamos à leitura do livro. Para quem está chegando, o livro é Contentamento, um diálogo de Sua Santidade o Dalai Lama com o Arcebispo Desmond Tutu. Então, o último trecho lido aqui foi assim: você foi feito para a perfeição, mas você não é perfeito. Você é uma obra-prima em progressão. Continuamos. Novo capítulo, com título Medo, Estresse e Ansiedade. Eu ficaria muito nervoso. Todos nós temos medo. Todos nós temos medos, explicou o arcebispo. Medo e ansiedade são mecanismos que nos ajudam a sobreviver. Você sabe, se não sentiu medo quando viu um leão ali e simplesmente caminhou alegre e contente ao seu lado, em pouco tempo você não existirá mais. Deus nos deu essas coisas porque sabia que iríamos precisar delas. Caso contrário, seríamos destemidos, mas também muito burros, e não ficaríamos muito tempo por aqui. Isso é um detalhe que é muito importante entender, porque muitas vezes nós ficamos tentando combater alguma coisa que não é isso que precisamos combater. Não é o medo e a ansiedade por esses elementos reais da vida. Vamos lá. O problema é quando o medo é exagerado, ou quando é provocado por algo que realmente é bastante insignificante. Quando perguntei ao arcebispo como ele controlou o medo nos dias sombrios do apartheid, quando recebia constantes ameaças de morte, ele respondeu: bem, a pessoa não fazia coisas idiotas como ficar parada diante de uma janela iluminada à noite. Mas a pessoa tinha que dizer para Deus: se estou fazendo o seu trabalho, é melhor que o Senhor me proteja. Essa relação com o sagrado, firme, forte, que é uma relação de entrega, né, e de confiança, é muito importante. Mas, para isso, isso não significa que vamos ter uma atitude idiota, né? Sempre me impressiona como o arcebispo está disposto a admitir os próprios medos e fragilidades. É tão raro ouvirmos falar das dúvidas, medos e preocupações de líderes, pois a liderança em si parece exigir um ar de confiança que raramente permite a admissão de fraquezas e vulnerabilidades. Precisamos
reconhecer, precisamos encarar com naturalidade e compartilhar nossas incertezas e vulnerabilidades, admitir que somos, temos incertezas, vulnerabilidades, fraquezas, medos. Faz parte do pacote humano, ser humano. Certa vez, o amigo editor da revista Time, Rick Stengel, que trabalhou com Nelson Mandela em sua autobiografia, Longa Caminhada até a Liberdade, me contou uma história incrível. Mandela estava viajando em um aviãozinho de hélice com seu guarda-costas, Mike. O grande líder estava escondido atrás do jornal matinal quando notou que a hélice não estava funcionando. Ele se inclinou para a frente e calmamente disse a Mike, que informou os pilotos. Eles estavam cientes do problema e explicaram que os procedimentos para o pouso de emergência já estavam em andamento. Quando Mike explicou a situação para Mandela, ele assentiu calmamente e voltou a ler o jornal. Aparentemente, Mike, um cara durão, estava tremendo de medo, mas se acalmou diante da imagem de Mandela, que parecia não ter sido afetado pelo fato de que poderíamos cair a qualquer momento. Quando estavam seguros na BMW, à prova de balas, que os pegou no aeroporto, Stengel perguntou a ele sobre o voo, ao que Mandela arregalou os olhos e respondeu: "Nossa, eu fiquei aterrorizado lá em cima." Mesmo que a liderança exige que se demonstre força em momentos de crise, o nosso lado humano é definido de forma igual, ou talvez até maior, pela nossa fraqueza e nossa vulnerabilidade. Um fato que o arcebispo costuma dizer que nos lembra da nossa necessidade de ser uns pelos outros. Mas nós somos mais um contra os outros, né? E muito pouco uns pelos outros. Às vezes é um pelos outros, mãe e filha, essa relação familiar bem próxima, mas saiu dessa coisa bem próxima, já é um contra os outros. Uma das minhas citações favoritas, que incluímos no livro Apontamentos para o Futuro, de Mandela, desculpa, é sobre coragem. Eu aprendi que a coragem não é a ausência de medo, mas o triunfo sobre ele. Senti medo muitas vezes do que consigo me lembrar, muito mais vezes do que consigo me lembrar. Mas o escondi atrás de uma máscara de coragem. O homem corajoso não é aquele que não sente medo, mas aquele que domina o próprio medo. O arcebispo Tutu disse algo bastante semelhante quando estávamos trabalhando no livro God Has a Dream. Ele disse: "Coragem não é a ausência de medo, mas a capacidade de agir apesar dele." A palavra courage, do inglês courage, do inglês, é derivada da palavra francesa cœur, coração. Coragem é, na verdade, o triunfo do amor e do comprometimento do nosso coração sobre os murmúrios racionais da nossa mente para nos manter em segurança. E aqui ficamos hoje. Eu vou reler essa definição de coragem. Desculpa. Coragem é, na verdade, o triunfo do amor e do comprometimento do nosso coração sobre os murmúrios racionais da nossa mente para nos manter em segurança. Isso é coragem. E por isso nós precisamos despertar o cérebro do coração. Pensar com o coração, sentir com a cabeça. Que assim nós seremos corajosos. Que é um corajoso, é uma coragem diferente daquele covarde que
como ele é muito medroso e covarde, ele faz um estardalhaço danado para afastar dele qualquer coisa. A coragem não faz estardalhaço. A coragem possibilita manter a serenidade, mesmo estando descontrolado, manter a serenidade. A coragem significa dar a outra face no momento que te deram. A coragem significa abrir mão. Caminho espiritual é aprender a abrir mão. Isso é coragem. Isso é coragem. Entrego, confio, aceito e agradeço não é para fracos. É coragem. Precisa ter coragem. Uma boa noite a todos. Amanhã, 7:30 da manhã, temos treinamento respiratório. Essa é uma aula que eu gosto muito. É uma aula experiencial que tem uma sutileza, uma... Eu gosto muito de dar essa aula. Tudo eu gosto de fazer, na verdade. Meditação normal de manhã e de noite. 10:30 e 8:30 da noite. Uma boa noite a todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Eu hoje peço orações. A mãe da Márcia hoje testou positivo. A Márcia está lá na casa dela. Minha filha também, a Nanda. A Nanda estava passando uns dias lá e fazendo companhia. Então existe grande possibilidade de todos estarem com Covid também. Eu não tive contato, mas peço oração a todos. Mãe da Márcia tem idade, 80 e tantos anos, já tomou a segunda dose. Vamos ver o correr dos dias dessa semana. Mas que possamos orar, pedir a Deus que cuide de todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Namastê. Uma boa noite a todos. Sejam felizes. Sejam felizes. Tchau. Até amanhã. Tchau, uma boa noite. Até amanhã. Obrigado. Que Deus os proteja. Proteja a todos nós. Tchau. Boa noite.